Você é burro assim mesmo ou tá de sacanagem? Bode do Baster, o podcast do Baster. É o bode. Então, olha que legal. Como saber se algo é bullshit? Sempre quer dizer, ah, basta falar que tudo é bullshit. Então, vamos fazer uma lista aqui de coisas que é bullshit. Se a resposta para qualquer uma dessas perguntas for sim, é bullshit. Vou me dar bem. Normalmente é bullshit. Não tem esse negócio de se dar bem. Você vai lá, trabalha. Estão te oferecendo uma coisa, você vai se dar bem. Aliás, estão te oferecendo, já é bullshit. Eu tenho dúvida se é bullshit. Toda vez que você tem dúvida se é bullshit, é porque é bullshit. É que nem pirâmide. Tem dúvida que é pirâmide, é pirâmide. O que não é pirâmide, não é pirâmide. Não precisa ficar dizendo que não é pirâmide. Meu cunhado diz que não é bullshit. Aí, esse é o teste absoluto. Se tem corretora, analista, YouTube, site de sardinha apoiando, é bullshit. Sempre. Saiu no jornal, quase sempre é bullshit. YouTube indicou... Quase sempre, gente séria não indica nada, gente séria educa, não ensina. Na hora de oferecer, usar a palavra poupança, o que é isso? A caderneta de poupança não é nem um investimento, mas ela tem as suas aplicações. Você usa para começar a investir, para reserva de emergência, para pouco dinheiro com prazo e tal. Começou, a poupança não está dando nada, venha para não sei o que, é sempre bullshit. Tem continha, é bullshit. Fica fazendo continha para te mostrar que você vai ganhar sei lá o quê, sem bullshit. Porque quando você entende o conceito, não precisa de continha. Quando tem continha, é para te enganar. Tem detalhinho, é sempre bullshit. Olha a floresta, não olha as árvores. Fica detalhinho, bullshit. Cura alguma coisa, é sempre bullshit. Aí é sinais de bullshit na saída, na saúde. Né? Coisa que cura alguma coisa sem bullshit, nada cura nada. Quer dizer, tem coisa que cura, mas está ali, o médico indica, está na farmácia, né? Alguém lá na esquina que sabe. Diz que é usado pelos homens pré-históricos, é sempre bullshit. O homem pré-histórico morria com 30 anos, não tinha ar-condicionado, vinha o leão, era um horror, não tem nada de bacana em homem pré-histórico. Tem nome complexo com coisas como quântico no meio. É sempre bullshit. Investor, trust, quântico, não sei o quê. E tá lá nas Ilhas Caimã, então aí ferrou. Falam que os nativos, sei lá de onde usa, é sempre bullshit. Os nativos estão lá ferrados. É contra a indústria farmacêutica. Primeiro que não é, provavelmente é algo da indústria farmacêutica. E é sempre bullshit. A indústria farmacêutica não quer que você saiba. Sempre bullshit. Não tem nada contra os nativos, não. É uma cultura como qualquer outra. Mas a maioria está sendo explorado, dizimado e tal e tudo mais. Cita um artigo, sei lá de onde, é sempre bullshit. Tem artigo de qualquer coisa. Já deixou tantas pessoas ricas, bullshit. Tem coisa que não vai precisar mais trabalhar no meio. Botou que não vai mais precisar trabalhar, é bullshit. Artista, influencer, jogador de futebol, não sei o que, anunciando, normalmente é bullshit. Vai mudar o mundo, bullshit. Tem a palavra natural no meio, não é natural e é bullshit. Veneno de escorpião é natural. Tem a palavra oportunidade no meio, bullshit sempre. Sempre. Tem a palavra previdenciário no meio, ferrou. Tem alerta de urgência, imperdível, só hoje, só até amanhã, somente para os 10 primeiros, sempre bullshit. Cria essa coisa de urgência. Rentabilidade maior do que bullshit. Nome como investimento conservador, bullshit. Palavra garantida no meio, bullshit. É o segredo dos milionários. Bullshit total. Diz que não é pirâmide, bullshit. Sempre bullshit. É aquelas quarto de hotel, aí te dão um jantar. Deus me livre. Cara, ninguém faz nada por você, não. Sai fora. Ó,
Então, como é que você detecta bullshit em finanças? Ganho fácil, ganho rápido, sem risco, garantido e coisa assim. Ficar rico fácil. E o sujeito é milionário, mas quer te vender um curso de ficar rico por 200 dinheiros. Ficar comparando coisa, né? Alugar ou comprar carro, morar de aluguel, casa própria, sempre bullshit, porque não existe melhor. Desconfie de soluções fáceis para problemas difíceis. Não se ache mais esperto que ninguém. O caminho certo é sempre o mais trabalhoso. Não relativize o que é bullshit. Se parar para discutir bullshit, será enganado pelo bullshit. É isso aí. Aqui é muito interessante. Isso aqui é Alice que fez essa lista e o Charlito contribuiu. Redução de coisas multifatoriais a um único fator. Essa é espetacular, né? Tipo, coisas multifatoriais, aí tem um único fator que resolve tudo. Te faz acreditar que compensa porque vai pagar menos imposto, né? A Previdência adora jogar essa pra cima da gente. Sinais de bullshit em saúde. O Stoic e outros contribuíram. Então, em saúde é muito importante, pessoal, porque vocês vão se meter. Como tá aí agora todo mundo com esse negócio de tomar soro na veia porque tá sem lítio, sem não sei o que, esses médicos picareta, e todo mundo tomando hormônio, mais hormônio, mais hormônio. É, Deus me livre. Tem entusiastas e líderes carismáticos para propagar o método. Esses entusiastas tentam incluir o método como tratamento de quase tudo, desde acne até ebola. Normalmente tem um apelo do é natural, apesar de muitas vezes não ser natural e poder até causar danos. Tem inimigos imaginários. A sociedade médica X só não quer porque não dá lucro. A indústria não pode vender. Quando questionados, os entusiastas citam os efeitos biológicos como justificativa para tratamento. Fala dos radicais de oxigênio e outras palavras difíceis, mas pouco citam estudos em fase 3 que comparam o paciente que usou a substância contra quem não usou. Então isso é muito importante. Um bom filtro para esses bullshit é jogar no PubMed. Geralmente não tem nada publicado em revista indexada sobre essas maluquices, tipo banho gelado é ótimo para a saúde, água morna faz mal para a pele, acordar às 4 da manhã. Um parênteses aqui. Você gosta de tomar banho gelado? Toma, não tem problema nenhum. Mas não tem um artigo provando nada disso do que falam. Não tem nada decente provando nada disso. Você gosta de acordar às 4 da manhã? Acorda, mas você pode criar um problema na sua vida se forçando a acordar às 4 da manhã, achando que isso faz bem à saúde, se você não se adaptar a isso. Então não faz mal tomar banho de água gelada nem acordar às 4 da manhã, mas não muda nada a vida, não acontece nada, não dá nada, não tem nada nisso. É comum ao ser humano usar artigo isolado, notícia de mídia ou historinha de influência como se fossem provas irrefutáveis do que ele chama de ciência, entre aspas. Isso deve a algo chamado vontade de verdade. Muito legal esse termo. Quem publicou isso aqui foi o Khan-Mi. Poderia ser resumido como uso desqualificado de alguma informação dito técnica, até mesmo técnica correta, como um princípio absoluto divino, dizendo que esse é o modo ideal de vida. Não existe modo de vida ideal. Se você dormir e ficar descansado, está ótimo. Se você tiver higiene, tanto faz a temperatura da água. Isso cada um faz como achar melhor. Entendo que a gente tenda a buscar resposta para os grandes vácuos na vida, mas essa busca por resposta absoluta leva ao bullshit. E tem um monte de charlatão que sabe se aproveitar dessa vontade de verdade. Isso é muito bacana, isso, vontade de verdade. O charlatão é o cara que te dá o que você já está procurando, uma verdade, uma suposta verdade, né? Como eu falo sempre, que eles fazem um trabalho de enganar quem tem necessidade de ser enganado, né? Mas vontade de verdade é muito interessante. Você quer que aquilo seja verdade. E aí você vai se enganar e aí é facílimo alguém te vender alguma coisa. Então, se você quer saber se algo é bullshit em saúde,
Se tem um nome escalafobético, que é uma tech inovadora, super tecnologia, que funciona para tudo e que todo mundo vai se beneficiar disso a qualquer momento, é muito possível que seja bullshit. E se não for bullshit, o profissional que está fazendo isso é antiético. Então você está correndo muito risco de qualquer forma, porque é uma pessoa interessada no seu dinheiro e não na sua saúde. Ah, mas é inócuo. Quando eu ainda era médico, eu peguei ainda uma época que a AIDS... Peguei o final, né, da época que a AIDS ainda era uma doença que matava, que não tinha tratamento. E aí tinha um sujeito que colocava sangue de cavalo nas pessoas e tal. Aí você fala assim, pô, mas tá desesperado, não tem tratamento, vai morrer, que mal há. Não é bem assim, né? Porque primeiro, teve gente que estava nessa fase desesperada e que ainda pegou o início do tratamento e conseguiu sair e está vivo até hoje. Essas técnicas podem ter causado problema realmente e ter até matado alguém. Depois são sempre caríssimos e acaba com todo o dinheiro da família, como eu vi acontecer, né? E às vezes não é o que a pessoa quer, né? Que depois a sua família fique no sufoco. Assim, é uma arrogância da medicina e nunca pode acontecer. Tudo pode acontecer na vida, né? Mas uma coisa é certa: ninguém vai descobrir cura do câncer, nascer cabelo, e ninguém ficar só um sujeito lá do interior do Mato Grosso que sabe isso. Todos. No dia seguinte o mundo todo sabe e a pessoa está bilionária porque descobriu isso. Então, não tem muito como, né? E assim, é óbvio que a indústria farmacêutica tem grandes problemas. Até as associações médicas e tudo mais. Mas é melhor do que a gente não ter nada. É melhor do que a gente ficar misturando raiz e tal e achando que aquilo vai resolver algum problema. Infelizmente, né? E assim, com todos esses problemas da indústria farmacêutica, das associações médicas, a ciência médica vai evoluindo. Hoje você tem cura, por exemplo, de diversos tipos de câncer que não tinha 20 anos atrás. Você tem diversas cirurgias que vai embora para casa no mesmo dia, uma semana depois está fazendo esporte de vesícula, de apêndice e tal. Virou a cirurgia laparoscópica, agora já é cirurgia por robô. Um próprio antibiótico que passou a salvar vidas e mais vidas e mais vidas. Então a ciência vai evoluindo a despeito disso tudo. Então, a gente andar por um sistema científico que tem defeitos melhor do que a gente andar no meio do bullshit. E tudo passa por ter um bom médico. Então você tem um bom médico clínico geral, se precisar de especialista ele te indica, paga se tiver que pagar, plano de saúde é para pagar o hospital. Vai ser mais barato do que você ir... Não estou dizendo que todo médico plano é ruim, não. Se ele for bom e for de plano, ótimo. Mas você ir a médico ruim é mais caro, mesmo que você não pague a consulta. Não tem nada mais caro que a tua saúde, né? Sem contar que você vai fazer um monte de exame, rodar para lá e para cá, comprar remédio errado, sei o que, vai sair mais caro, literalmente, também. Então, pessoal, é isso aí que eu queria falar de bullshit, para tentar clarear um pouco essa história aí do bullshit. Um abraço.